Eu vou mostrar como fazer uma suporte para fogueira ou uma lareira portátil, usando esse ferro vergalhão aqui, uma roda de caminhão, aquela chapa ali para fazer o fundo, e vou mostrar praticamente quase passo a passo desse negócio. Se você gostou desse vidinho, se inscreva no canal para dar uma força para nós, compartilhe com seus amigos nas redes sociais e deixe seu like. Muito obrigado. Isso aqui pode ser chamada lareira portátil ou suporte para churrasqueira. Suporte para
churrasqueira e suporte para fogueira também, como você queira.